Oi amigos do canal Nós em Foz, aqui é Leandro Tambelli, diretamente do Gramadão. Olha que coisa linda aqui atrás, ó. Lá ao fundo a caixa acústica, né, da Itaipu, binacional. Aqui atrás a arquibancada do Gramadão, onde o pessoal gosta de ver o pôr do sol, essa arquibancada iluminada. E aqui o pessoal, todo mundo fazendo piquenique, ó. Vou mostrar pra vocês, olha que coisa linda, ó. Todo mundo aqui, ó, reunido. É o lugar onde a galera jovem, né, vem se encontrar aqui na região de Foz do Iguaçu. E eu hoje estou aqui para conversar com vocês, meus amigos, sobre o dia de hoje, né? Sobre as meninas dos brechó, vamos passar notícia, né? Dona Cristiane, ó, parabéns, a sua compra tá top, vou separar as peças mais lindas, vou fazer um vídeo bacana aqui pro canal. Mamãe vai ajudar a enrolar as peças da senhora pra gente despachar no correio. Mamãe tá muito feliz com esse trabalho meu de assessoria. As meninas do Brasil todo, a gente já atendeu umas pessoas, tem outras pessoas de Mato Grosso, pessoas do Rio, pessoas de São Paulo. Hoje mesmo, acabei de fechar a semana para Dona Raquel, que é, ela me pediu para me fazer durante essa semana um horário para fazer a pesquisa dela. Já comecei antecipado, porque se alguma dessas meninas aí precisar de mim, eu já vou estar adiantado. Então amanhã já devo estar recebendo algumas peças já para fotografar, para mandar para a senhora Raquel, né, que é de uma cidade de, no sul de Minas, próxima a Campinas, né? E eu tô tão feliz, tão feliz, tão feliz, porque é um trabalho inovador, né? Eu não conhecia, tô fazendo graças a vocês que estão me ajudando. Esse trabalho tá ajudando, sim, a conseguir curtir algumas coisas do tratamento de minha mãe. Isso é muito importante. Só em não deixar faltar nada pra minha mãe no tratamento oncológico, isso pra mim não tem preço, né? Vocês há de convir comigo que a coisa mais importante que a gente tem, né, é a nossa mãe. E eu fico tão feliz, eu fico tão encantado por poder proporcionar esses momentos felizes para minha mãe. E ela tá muito feliz. Muito obrigado a todas as meninas dos brechó do Brasil. Espero que o evento, né, quem procura acha, tenha sido um sucesso, né? Porque a gente achou muito interessante essa proposta. Estamos aqui, precisar da gente. Todas as meninas brechonistas de Curitiba podem contar com o nosso canal, podem marcar suas excursões para Foz. Meninas do brechó, todos, do Brasil todo, que quiser montar excursões para vir para Foz do Iguaçu, monte seus grupos antes do final do ano. Venham para cá que eu levo vocês em lojas de sapato para comprar com o melhor preço, no atacado e no varejo. Venham para cá que a gente também faz um passeio no Paraguai para mostrar as lojas de atacado e no varejo no Paraguai. E a coisa mais bacana também que eu tenho que dizer para vocês é que o canal está crescendo, né? Estamos chegando realmente na nossa meta de 3 mil inscritos. Quero também agradecer todas essas mulheres de brechó que confiam em mim. Isso é muito importante, né? Um canal só cresce a partir da confiança. Espero nunca desapontar nenhuma de vocês. Estou me fazendo o melhor, estou estudando um pouco de moda, essas modas contemporâneas, vintage, os estilos que vocês estão procurando. Me ajuda a assessorar vocês. Se o que eu não souber, me mande foto, faça uma pergunta. Me coloque por dentro do assunto, que isso é interessante, né? Tô aqui muito encantado com todas essas meninas, com a dona Rosângela do Mato Grosso do Sul, com a dona Raquel que me ligou hoje, que eu já vou fazer o garimpo das peças delas durante a semana, das outras meninas que já entraram em contato me pedindo essa semana também para fazer garimpo para elas, que eu tô só aguardando a posição dela para saber o que é que elas precisam. Mas fiquem sabendo que todas vocês serão atendidas. As peças de dona Cristiane já estão separadas em casa, vamos finalizar o lote de roupas dela. Amanhã a gente já vai começar a montar o lote de roupa da dona Raquel. E a gente está sempre fazendo da dona Rosângela já partiu, já tem um lote de bolsas lá na dona Marli, já pago, né, para ser despachado para Mato Grosso do Sul. Todo mundo me pergunta, Leandro, aqueles lotes de bolsa, de carteira, das Clote, né, daquelas bolsas pequenas, que a dona Bernadette, com muito carinho, me ensinou que o nome daquelas bolsas pequenas se chama Clote. Eu disse, tudo bem, vamos entrar em contato sim. Outra coisa que eu tenho que dizer para vocês, meninas, que a parte mais interessante também desse garimpo todo é que as brechonistas de Foz estão muito alegres por poder saber que eu posso trabalhar em parceria com elas. Hoje eu passei a tarde revirando peças por peças de dois brechó para separar peças para dona Cristiane, e com muita dificuldade, levando a fita métrica, né, para medir as peças dela. Teve peças que não dava nela, mas dava na, acho que era na sobrinha dela, ela levou, ela comprou uma peça de feminina, coisa mais linda do mundo, nova, importada, coisa mais bela do mundo. Comprou sobretudo de lã batida que ela tanto queria. Eu vou ver também as peças da dona
Raquel de Minas, com o maior carinho. Dona Raquel, ó, pode confiar na gente, a gente vai fazer o trabalho de garimpo. Já mandei uma pessoa separar umas camisas sociais, já mandei separar umas coisas de inverno. O que tiver, calça jeans, tudo que a senhora me pediu de roupa masculina. A dona Raquel estava me dizendo que roupa masculina também é muito difícil de achar. E a gente que vai começar a garimpar essas roupas. A gente quer ver o que pode conseguir, né? Porque não tá fácil. A gente está barganhando preço, negociando valores para tentar pegar o máximo de peças bacanas para oferecer aqui no canal. Outra coisa que eu tenho que alertar vocês, meninas, é que está chegando a alta estação, né? Então dezembro vai ser muito agitado para mim, dezembro e janeiro, porque também tem as matrículas dos estudantes de medicina. Mas o canal não para, é sobre agendamento. Quem agendou vai ser atendido. Então, se vocês também querem me agendar para as férias de janeiro, de dezembro, ou dezembro ou janeiro, pode agendar. Se quiser vir fazer compra comigo presencial, venho que eu vou atender vocês com o maior carinho. Se vocês precisarem de mim, que eu faça assessoria para vocês pagarem em paz peças, vocês mandam as fotos das peças que vocês precisam e eu faço. Por exemplo, a dona Rosângela mesmo disse: Leandro, eu preciso de 50 short jeans com cós alto. Aí lá vai eu atrás do short jeans. A outra disse: Leandro, eu preciso de 50 calças jeans feminina. A gente vai atrás. Eu preciso de vestido, preciso de modinha, preciso de agasalho. O que vocês precisam, vocês entram em contato e a gente tenta assessorar vocês. Saibam que vai chegar agora o Halloween. Espero dar tempo de fazer umas maquiagens de Halloween, mostrar para vocês também a minha desenvoltura nesse setor, que eu sou muito bom. A festa de Halloween é uma das festas que eu mais gosto no ano, porque é uma festa que a gente pode mostrar o nosso lado artístico. E eu vou criar umas ideias bem bacanas para apresentar no canal. Espero que agrade vocês, eu vou fazer com o maior carinho. Mas desde já quero desejar a todas as meninas um bom garimpo, sejam aqui comigo ou sejam na cidade de vocês. E é como eu estava conversando com a dona Raquel, com a dona Cristiane e com a dona Rosângela e com as outras meninas, a Márcia, a André, todo mundo que liga para mim. A coisa mais bacana mesmo é garimpar, do que a gente comprar um saco e não saber o que tem dentro. Pelo menos essas peças que a gente está separando e vai despachar, vai com nota fiscal e as peças foram fotografadas antes. E peça por peça a gente está escolhendo, não está colocando peças aleatoriamente, não. A gente está escolhendo as peças, fotografando e mostrando se a cliente quer ou não. Isso que faz a diferença, né? De um canal desse do YouTube, não é bem diferente, né? Então obrigado a todas que estão confiando no meu trabalho. Fico feliz por estar crescendo nesse mercado. Estou prometendo para vocês que eu vou me tornar assim também um brechonista como vocês, com o maior carinho. Vou montar meu espaço, né, do brechó, que eu prometi para vocês. Pode ter certeza que eu vou montar um espaço de brechó bem legal. E outra coisa que eu tenho que dizer para vocês: quem precisar também de modas íntimas, no Paraguai tem uma loja chamada Beijo Roubado. Já tem vídeo no canal. É uma grande linha de lingerie top. E moda praia. Eu estou agora garimpando tudo referente à moda praia. Chinelo de praia, sandália de praia, sapatos para praia, roupas para verão, né? Entre em contato, você que tem lojas em cidades turísticas do Brasil e precisa botar mercadoria de primeira linha no seu estabelecimento, fale comigo, que eu tenho sandálias lindas de praia, linda, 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 feita com renda, feita com corda, feita de trançado de corda, coisas lindas. Me chama no WhatsApp, que a gente bate um papo e a gente consegue essas mercadorias de praia para vocês. E moda também, de biquíni, de maiô, de tudo, tá bom? Muito obrigado a todos que confiam no canal Nós em Foz. Vamos juntos e misturados crescer cada vez mais. E gratidão por cada seguidor que nos conhece, tá bom? Um cheiro a todas e obrigado. E como eu sempre digo, meu coração é vermelho. E vermelho vive coração, ó, garantido, né, não? Juntos e misturados, pelo um Brasil melhor, junto com vocês, tá bom? Um cheiro a todos e vamos que vamos. Tchau!